E agora? Fica no vídeo. Chama. Fica no vídeo. Deixa o like. E agora eu contra o Bolacha. Cuida. Vamos começar. Papel, pedra, tesoura. Vai. Oi. First. Sim, pode tudo, é? Nesse. Não, só não vou mandar a base e o Ip também é foda, né? Sim. Se ele mandar, eu mando. Tá certo. Eu disse aqui que eu quero brincar só de grade com ele. Bora, bora. Deixa eu ter uma manobra pro mestre dos grades. Não é não, mano? A experiência aí é grande. Pega e base pra hard aqui, ó. Vai. Vamos lá. Fibra no corrimão, manual. Tá aí pra esse fake ali, ó. Lá na murinha, no murinho. Basta aí, galerinha, por favor. Ah, caralho. Ei, mas eu tô frio também, doido. E aí? Tá zero, zerado. Todos os dois quietinhos, Disturbio BMX. Comenta no inbox pra pegar a camisa da Disturbio. Fala lá. Chama. A mesma que eu errei lá, overbag hard. Vai. Ah. Tá mesmo, esquentando. Vou fazer a mesma. Vai. É, tem que respeitar a idade, né, boi? Tá foda. Tá esquentando, meu irmão. Over grind sweet, puxando de over pro outro lado da base. Vai. E aí? 180 crooked, saindo de Índia. Vai. Egg. Aí tá certo, viu? Vou mandar pra lá o cara do Esparta, velho. Vai, conhece. Oh! É, valeu, hein? Irado. Overbags hard. É, essa é boa aí, viu, Renato? Pô, não joguei nem um overgrade hoje. Fibble Switch 180 Easy Half Cap Manual 180. Aí. Overtuff aí, Switch. Overtuff Switch aqui. Bateu um nole. Chama. Vou tentar essa de novo. Fibble Oppo 180 Easy Half Cap Manual. Foi boa, foi boa, foi boa. Vai. Letra. É letra, pelo pai. É a letra do homem, né? É. Smith Fibble Suite 180 isso. Boa. Smith Fibble Hard. Egg. Cab Manual 180. Porra, tá safado. E aí, boy? Quem é que vai ganhar esse game? Você acha, boy? Eu tenho uma 10 aí, você rasgou. Rasguei a camisa do braço, boy, meu irmão. Porra! Não tinha nem uma semana direito. Novinha, meu irmão. Ei, Robinho é pilantra, viu? Vai! E aí? O Sweet Fibble no corrimão ali, 180. Vai. É. Aí, hein? Eu mandei Sweet Fibo no corrimão assim, ó, mano. Pode ser a primeira vez agora. É mais pra isso. É maior limpeza aí, ó. Maior limpeza aí, ó. Olha. Bem cá. Contra B. Smith, manual. Grade no corrimão, easy. Pegue. Puta que pariu! Destruição. Hard full cab. Vou repetir essa de novo. Assim. Vai. A mesma. Hard full cab. 360 Smith Switch. Egg. É overgrade suíte aqui, ó. 180 isso.
perguntar aquela que eu tentei lá no início. Fibo, manual. E... É. Vai. Comente, meu amigo. Aí, o que, é que você tá achando do game? Diga aí, você quer dar um comentário aí, mano. Pra ficar, ó, fixe. Diga aí sua opinião, mano. O que, é que você tá achando do game, mano? Tá bom, ó lá, ó. Tá ótimo, mano. Cadê aí? Vai, cachorro. Diga. Bolacha que ela errar o corrimão pra fazer, hein? Robin é um péssimo câmera, boy. Vai voltar a gravar agora sou eu, já pego. Eu vou tentar novamente. Fibo, manual, Tyre Press lá. Chama. Não, isso. Não dá de candela. Ei, mano. Caralho. Eu vou permanecer aqui. Overpegs, Easy, Switch e 70 Easy. Essa é boa. A mesma. Vai. Fibo, Manual, Tyre Press. A mesma. Overgrind 180. Essa não tá saindo. Vou tentar. Fibo 180 Easy no corrimão. Chama. Ei, tá errado isso aí, pô. Era Fibo de base, não? Ixi, confundi. Vai não, tentar não? Só mandar suíte. Falou, Fibo base, 180 suíte e tu foi suíte. Ah, eu fui de tudo ao contrário. Eu acho que ele foi. Errei, relaxa, errei. É humilde, Tem letra pra gastar. Tem que tá com BI agora, boy. Ainda falta duas. Tavares tá com BIK já, boy. Sofrendo. Bolacha não perdoa não, boy. Isso é porque tu fica xingando ele, boy. Fibo Switch manual. Pega Switch 180. Chama. Ele desviou da bike, boy. Diga aí. Não tá nem vendo pra nada. Ah, mano. Tá mandou louco, manda tá agora. Ei, tu mandou. Duas chances e um sonho. Manual, switch, grade, 183. Só que tu é esquerdo? Tô direito. Ah, tá direito, né? Mas tu mandou do lado de lá ou do lado de cá? Esse aqui é o game, ó. Esquerda contra direita. Pra ficar mais fácil pra você. Entendi. Eu já fui entrando em canto sem espaço. Aí pegar aqui mais espaço. Não, mas aí eu tô lascado, porque eu não mando grade ou... Quem ganhar esse game vai enfrentar Lucas Albuquerque, que me derrotou só como quem não quer nada, boy. Ei, vai... Uma chance e um sonho. Chama. Ó o meio, braço. Braço. Lá tem amador. Lá tem amador. Eu nunca acertei essa, doido. Acertou agora. Eu nunca acertei essa, mano. Meu amigo, só aqui no canal Tobias Elias, manobras novas, boy. Cala a boca aí, Thumbs, hein, boy. Thumbs fica humilhando os caras, boy. Já pede, boy. É, tentar novamente o 360 Smith no caixote. Chama. Traseira tá entrando demais, mano. Fibo, base, over Smith aqui no caninho. Vai. Dando chance, viu? Ele tá dando chance. Tá só treinando comigo, o bicho é... Tá dando chance. Vamos lá. 180 peg no corrimão. Fake. Alf quer manual 180. Chama. Segurado, mano. Deu bola, deu bola. Vou tentar aqui, é que eu tava errando. Overgrind isso. Deu um bob jump, boy. Deu um bob jump, pô, no cano. No pé do cano. Quase. A mesma, 180 grade, fake, half cab, manual 180. Ah, mano, chupou o tá vacilando legal. Ei, tá um... Fibo. Fibo manual, grade hard, full cap. O cara tá nervoso, tá nervoso. Tá BI pra Tavares. Quer dizer, BK pra Tavares, BI, bolacha. Bora lá. BK agora pra bolacha, que Tavares vai botar a boa.
180, grade fake, manual 180. Crooked Suite 180. Isso, chama. Caralho, ganso, mano. Papela, mano. E aí, os Max quer se lascar, boy. E agora, duas chances pra viver ou pra morrer? Duas chances e um sonho, mano. Eu não mando isso. Eu não é essa daí, eu nunca mandei, não. O Lacha tá humilhando, viu, boy? O Lacha é chato. Que é isso, mano? Saí, velho, saí. Infelizmente, Tavares perdeu. Dá minhas passagens de volta. Tavares vai voltar para o Ceará sem esse game. Com você, cara. Esse cara aqui é foda, eu sou fã dele. É feio, mas é meu amigo, boy. É nosso. Aqui é conexão. É nosso. Valeu, curte o vídeo, deixa o like. Olha, olha. E agora vai ser, ó.